Meu Deus. Isso tá muito lindo. A gente vai aproveitar muito, viu? Caraca, eles pensam em tudo. Eu acho que vai ser uma noite inesquecível. É todo dia que a gente não tem regras, que a gente pode fazer o que a gente quiser. Um chocolatinho. Porra. Olha você. Ai, quem nunca teve um remember, né? Então não me julguem. Tarde demais! Parece até que a gente vive um romance lá fora, né? Mas eu tava com muita saudade de você, viadinho. Mas é muito diferente nosso beijo. Tipo... Encaixa, né? Sim. É outra coisa, né? Fala sério. E tamo aí, gente, buscando o balde que eu chutei há 10 meses atrás. Meu Deus do céu. Quem nunca? Mano, você sabe que uma balada aqui é diferente. Quando eu tenho tesão em alguém, o bagulho não desce, né? A gente já conversou sobre isso, nem se intimide. Eu sei que amanhã pode acontecer muita coisa, o jogo vira muito rápido. Mas vamos ver, gente. Eu tô bem mexido com tudo isso. Para! Não faz isso comigo. Eu não quero uma caixa, não. Realmente vim aqui, falei que não ia fazer um tanto de coisa e logo no primeiro dia, eu tô pagando com a minha língua. Vai pagar muito ainda! Never see me sweat, only see me glow.